Olá, pessoal. Enquanto Virgínia gravava para o seu programa no SBT, como eu já falei algumas vezes aqui para vocês, eles estão adiantando o máximo que podem das gravações, já que já já a Virgínia vai entrar de licença maternidade e aí já vai ter conteúdo para passar enquanto ela estiver esperando a chegada do José Leonardo, que está previsto para chegar em setembro. Enquanto isso, Maria Alice e Maria Flor foram passear no shopping e aproveitaram para ir ao cinema, né, pessoal? E é muito gratificante a gente poder acompanhar Maria Alice e Maria Flor fazendo coisas que crianças normalmente fazem. Isso é muito importante para o desenvolvimento delas, né, pessoal? A Virgínia, que já havia levado elas ao circo, teve que fechar uma sessão até mesmo para a família ter mais privacidade. E hoje foi a vez delas irem no shopping. E a família que tá em São Paulo acompanhando a Virgínia. Finalizamos a gravação do Chega Mais. Na verdade, é a gravação que fala, né? É ao É ao vivo, mas vivo, é a participação gravação. ao vivo, céu. É. Comemos um risoto, já até eu não sei, um risoto de açaí com carne seca. Uhum. Delicioso, delicioso, delicioso. E agora estamos aqui esperando para gravar sabadão. Abrindo mais uma caixa de VF Bloom que eu peguei daqui do SBT, que a gente mandou pra cá pros merchans. Agora eu tava passando pra chegar mais e eu vi o pessoal arrumando. Falei, gente, eu vou ter que roubar. Melhor. Tá gostando? Sim. Você tá achando legal? Sim. Você tá achando legal? Vai, Flora! Pula! Aí! O que você quer, Maria Alice? Uma música clássica. E o que mais que você tinha me pedido antes da música? Uma massagem. Ah, tá. Você quer uma massagem e uma música relaxante? Sim. Ah, entendi. Música clássica. Terminamos as gravações aqui. Ainda tenho que gravar alguns merchans. Eu tava vendo aqui que Portugal joga amanhã. Gente, Portugal joga amanhã. É 4 horas da tarde. Eu tô bem empolgada, porque eu acho que eles estão mandando super bem. E eu sou fã do Cristiano Ronaldo. Ele é maravilhoso. Corro, cadê a Marley? Ela foi embora, ela gravou o programa da tia Virgínia e agora é minha vez, né? Manda um beijo pras Maria, por favor. Manda. Nada a ver. Um beijo, tchau. Nada. E Zé Felipe também, porque ele é o maior gatinho. É, Nada a tô já em ver, né? você, tá, Tchau, Nina? tia. Tchau. Um beijo, tchau. Chegamos aqui no apartamento. E aí? Comendo um pãozinho aqui. Mas já chega. Um frango frito. Fazendo amor. Não quero ver, não. Com essa cara fechada? Sou um cara sério, né, amor? Uhum. Seríssimo. The Flash! The Flash! Ai, a bateria aí. Cadê? Cadê? Ai, ai, ai! Como é que foi lá? É quem é esse? Quem é esse? Flor, olha, Flor, sua mãe aqui. Olha com quem que ela tá, mamãe. Meu Deus, mamãe. Meu crachá, Dá beijo, mãe. Dá beijo aqui, ó. Mamãe, a mamãe trabalhou. Como é que foi lá no cinema? O que que Foi teve ótimo. lá? O que que vocês Ela assistiram? tava assistindo certinho, super concentrada. Quem? Isso. Aí tem um intervalo. Quem é esse? Cadê o crachá? Cadê o crachá da Flor? Zé Felipe? Gente, crachá. Cadê o beijo da vovó? Uai, que é isso, Flor? A vovó trabalhou.
chocolate. Como é que foi lá o cinema, filha? Conta pra mãe. Chocolate e passarinho. O que mais? Você comeu o quê? Você comeu chocolate de urso e o que mais? O que você comeu lá? Conta pra mãe. Você comeu batata? Você comeu batata, Flor? Comeu. Aham, foi. Obrigada, gente. Amando conversar com vocês. Nossa senhora. Amando conversar com vocês, filhas. Dança, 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 dança. Você é o quê? Nossa senhora. Você é a filhinha. Vamos correr. Correr? Não, e o José Leonardo? Cadê? O quê? Ih, né? Pareceu, né? Oi. O fé? É assim que corre? Mas e a mamãe tá com o José Leonardo na barriga? Como é que a mamãe vai correr? Vou mostrar. Ela é o Flash! Cansou? Maria Alice. Você tá de. Não, o olho dela, velho. Você não quer? Quem falou brincar? Aqui, ó, chama aqui, ó. Eu vi você cantando. Chama a Flo. Ô, Maria Alice, eu vi você cantando no MTG. Aí, a Flo vai. Vamos dançar. O Flo vai dançar. Cadê? Vaca Laura, dança Vaca Laura. Essa aqui que você quer, né? É? Não.